Aqui ao lado do Lucas Vilauta, ele que é aí o organizador do Rodeio de Limeira 2019. E bom, agora deu aí início já essa, vamos dizer, essa maratona que é aí o Rodeio de Limeira. Um desafio grande, né, que vocês vão estar aí assumindo, pegando daqui para frente. Como é que já tá aí a preparação e também já o coração para iniciar aí os preparativos para o Rodeio de Limeira 2019? Essa palavra é certa, é um desafio, é isso mesmo. Nós somos uma empresa 35 anos no mercado, trabalhando com grandes eventos. Já fizemos o evento, o rodeio aqui de Limeira, 94, 96, acho que foi o último ano. Estamos retornando agora. Assumimos o evento agora no mês de junho. Então é um desafio, sim, montar uma grade de show, montar um evento bacana, do jeito que Limeira merece, do jeito que tem sido feito nos últimos anos. Mas sem dúvida, esse ano vai ter muitas novidades, muitos projetos novos, né, que é a característica da nossa empresa, né, do nosso formato. Agora nós estamos agora, vamos começar dia 8 agora a festa em Piracicaba, o rodeio de Piracicaba. Aí desmontando lá a gente vem para Limeira. E sem dúvida vem os melhores shows, o melhor da estrutura, o melhor do. Uma festa aconchegante, bem família, bem pesada mesmo. Sim, bom, vocês são aí profissionais já no ramo de rodeio já há muitos anos, né, juntamente com a Estrela Som, que é a empresa que vocês fazem parte. Limeira, vai ter algo de diferente? Vocês estão preparando algo de diferente para a cidade de Limeira, para o rodeio desse ano? Sem dúvida, esse ano nós vamos montar uma praça de alimentação um pouquinho diferente do tradicional que tem sido. A parte dos camarotes também a gente tenta fazer de um jeito diferente, específico do formato da nossa empresa, da nossa organização. As arquibancadas cobertas, o horário dos shows, a gente é bem rigoroso com o horário. O rodeio nosso é um rodeio profissional com a equipe Roseta, é uma empresa, uma equipe de rodeio profissional em touros, que roda o Brasil inteiro, faz o rodeio da Americana também, em Piracicaba, e vai fazer aqui em Limeira. Aí na segunda semana tem a Copa Panther, que é o rodeio em cavalos, com os melhores profissionais, os melhores animais do estilo curtiano, que vai estar aqui também pela primeira vez. É um diferencial enorme para a cidade que nunca teve, que não teve nos últimos anos. Bom, agora também falando em relação à grade de shows, acho que é uma coisa que todo mundo também está esperando, né? Mas antes, vamos deixar isso um pouquinho para o final. Como é que vai funcionar o esquema de venda de ingressos, camarotes? Como que o pessoal pode ir atrás disso para ter essas informações? A partir de hoje, à meia-noite, sobe no site www.totalacesso.com.br, sobe a venda dos ingressos. E de pista, camarote, Superbook, camarote premium, vai ter várias opções. E a venda física, a partir do dia 10, do dia 12 de agosto, já também no pátio, no Shopping Pátio Limeira e nas outras lojas que nós vamos divulgar em breve nas redes sociais, na rádio oficial da festa. E até mesmo a gente falando sobre a rádio, que é a Estéreo Som, também eles estão organizando em questão em relação ao Baile da Rainha, que é a Escolha da Rainha, que já começou até mesmo as inscrições, né? Já tem também informação de como que vai funcionar, mais ou menos, em relação a isso, ao Baile da Rainha? Sim, o Baile da Rainha é uma parceria com a Estéreo Som, que já vem há vários anos, né? O Rodeio de Limeira a Estéreo Som já é uma parceira do Rodeio de Limeira há vários anos, e nós mantivemos isso para esse ano de 2019. A Escolha da Rainha também ficou a cargo da Estéreo Som, e teve um enorme número de inscritas, pelo que eu fiquei sabendo até hoje. E sem dúvida vai bater o recorde, são meninas bonitas, todo mundo com a maior aceitação, principalmente com um formato novo de evento, né? Uma empresa nova no ramo, então tá todo mundo bem animado. Bom, e agora vamos finalizar essa entrevista. Como que vai funcionar a grade de shows? Já está fechada a grade? Quem é que vai vir para Limeira esse ano? Já está fechada a grade, né? Porém nós assumimos um evento agora em junho, né? E geralmente a gente fecha os nossos eventos em outubro, novembro desse ano, fecha para o ano que vem. Ano seguinte, então ficou dia 12 de setembro Zé Neto Cristiano, dia 13 Bruno Marrone, os dois são novidades em Limeira, no rodeio de Limeira, dia 14 o Denis, dia 21 na outra sexta-feira Jorge Matheus, outra novidade que não veio nos últimos anos, e no sábado o Alok, e mais algumas outras surpresas que nós vamos passando aí daqui nos
nos próximos dias vai ter algumas surpresas ainda, alguns artistas. Né? Então é uma grade de shows aí que promete muito levantar a cidade de Limeira, não só da Limeira, como também a região, né? Sem dúvida. A gente tenta trabalhar aí com os melhores artistas, os melhores profissionais do ramo, do segmento do rodeio, né? Piracicaba, nós estamos com a Marília Mendonça, com o Gustavo Lima, que não vão estar em Limeira. A Marília estava aqui no dia 21, infelizmente teve que cancelar devido à gravidez e tudo, mas o Gustavo também acabou surgindo alguns imprevistos aí na agenda dele. Mas, sem dúvida, o restante dos melhores shows vão estar presentes, sim. Certo. Legal, então. Bom, então fica aí o pontapé inicial para o início do Rodeio de Limeira 2019. E é claro que a gente vai estar com vocês junto nessa, tá, em divulgação. Se precisarem, a TVA e o portal que tem agito estará aqui com vocês. Tá certo, Lucas? Obrigado, muito obrigado, pessoal. Boa noite. Estou aqui ao lado do prefeito da cidade de Limeira, Mário Botion. Prefeito, bom, começou aí o Rodeio de Limeira, deu a largada aí, vamos dizer assim. Como que é para a cidade de Limeira? Receber um evento como esse muda muita coisa? Olha, todo evento que traz entretenimento para a nossa cidade é sempre muito bem-vindo. A festa do rodeio é uma festa tradicional já em Limeira. Agora, esse ano, com a parceria da Companhia Estrela, comandada pelo Tadeu e pelo Branco, certamente uma festa que já era boa, tem uma tradição, vai ser muito melhor, porque eles estão trazendo aí a sua experiência de 30 anos de rodeio por todo o Brasil. Então o município acolhe de braços abertos, porque isso gera emprego, gera renda, movimenta a nossa economia, movimenta a rede hoteleira, enfim, movimenta o comércio. E mais do que tudo isso, é a oportunidade das pessoas se divertirem. Para quem gosta do rodeio, das montarias, dentro dos regramentos que existem, dentro do cuidado com os animais, né, que isso é necessário e fundamental. E também que gosta de bons shows. E a festa em si é muito boa. Isso é uma oportunidade para as pessoas se divertirem. O que nós, além de trabalharmos das nossas responsabilidades, também precisamos ter a oportunidade de nos divertirmos, todos nós. E a população de Limeira não é diferente. Sim, o senhor falou sobre até mesmo uma movimentação na cidade de Limeira. Não é só a população limeirense, mas também todo mundo da região. Isso vai gerar até mesmo um ganho maior, vamos dizer assim, na economia da cidade, né? Tem dúvida. Eu falo assim, que eu disse que movimenta a nossa economia, mas certamente essa festa, que já é tradicional e agora vai ficar melhor ainda, ela trará pessoas de outras cidades, Piracicaba, Americana, Rio Claro, Santa Bárbara, Leme, Araras, enfim, de toda a nossa grande região, que vem aqui se divertir e, vindo se divertir, deixa aqui, né, parte dos seus recursos que movimenta a nossa economia, e o que é muito bom para o município de Limeira, sempre muito bom. Agora vai colocar o chapéuzão e vai curtir também um pouco a festa, né? Ah, certamente. Eu gosto, sempre gostei, participo das festas há muito tempo. E nos dias de rodeio eu gosto mesmo. Boto a minha camisa de xadrez, o meu chapéu e vou me divertir como todo mundo, como todo cidadão tem direito. Nós também achamos um espacinho na agenda e vamos prestigiar e, além de prestigiar, nos divertirmos. O nosso amor, todos querem por um fim. Querem nos afastar e tira você de mim. O nosso amor, todos querem por um fim. Querem nos afastar e tira você de mim. Eu amo você e não importa o que vão dizer. Eu quero só você, eu quero só você, eu quero só você. E não importa o que vão dizer, eu quero só você, eu quero só você, eu quero só você.